que é que tá acontecendo aqui? Tu não percebeu não, Cleiton, que eu tô mais fofinho, mais cheirosinho? Ah. Eu tô usando ele no banho. Tu tomou banho, cara? É, a água da caixa era pra lavar as roupas, cara. Mano, agora não tem água, só daqui 3 dias. Como é que eu vou fazer? Tu pelo menos passou as roupas direito? Tudo passadinho, né? Cadê? Deixa eu ver. Ô, Cleiton, tá, como é que tu tá passando? Bem passadinha a roupa, Cleiton. Essa camisa nunca viu ferro, meu amigo. Nunca? Como é que uma camisa dessa nunca viu um ferro, Cleiton? Tu é cego, Cleiton. Nada direito, cara. Vai, vai fazer pra lá, trabalhar com outra coisa. Deixa eu passar. Eu vou dropar as roupas, então. Eu sei passar direito. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada. Mas poderia ser. Ai, meninos, eu tô adorando que a Lavadinho tá a todo vapor. Olha como eles estão felizes trabalhando. Se bem que eu preferia que fosse a lá a Jennifer, né? Combina muito mais. E trabalhando mais do que protetor solar do Piauí, meu amigo. Ninguém aguenta. E por falar nisso, ó, tem mais trabalho aqui, ó. E não, esse que... aí é pra hoje, hein? Como é que nós vamos lavar uma roupa chique dessa logo da Frozen? Nós não sabemos lavar isso aqui, não, filho. Deve ter cobrado pelo menos um valor que preste, né? Pra lavar um negócio complicado desse aí. Duzentinho aqui, ó. Ave Maria, 200 conto. Fez pelo menos desconto pra senhora? Oh, é claro, né? Que eu não ia cobrar um preço desse assim. Deixei por R$199,90, que eu também não vou estar extorquindo o pessoal desse jeito. Maria. Tá vendo aí? O que é um negócio? Uma mulher totalmente predadora? Que predadora, né? Empreendedora, não, jumento. Entendo o negócio. Eu sou uma besazoma, eu sou a alma desse negócio. Agora me diga, de quem é isso aqui? Sãozinha, né? Eu cheguei lá, ela disse que foi convidada pro baile daquela sócia. Que sócia? A Light. Sócia Light? É, a sócia Light. E aí, menina, ela não tava nem com vontade de ir, mas aí eu insisti, né, que é pra não perder o negócio. Sãozinha? É, a Sãozinha. Ela perguntou se eu conhecia uma lavanderia, eu disse aqui, se eu não conhecia a lavanderia. Aí eu dei um miguezinho, né? Sim. Eu peguei e disse qualquer coisa, se ela perguntar, eu digo que deixei numa lavanderia a seco no jardim. Ah, pois trouxe pro lugar certo, porque estamos sem água. E como é que a gente vai lavar um monte de roupa desse sem água, Cleiton? Tu não disse lavar já seco, rapaz? Aqui, ó. Lavo minha mão aqui pra vocês. Como é que tu lavou as mãos se não tem água? Eu quis dizer que eu já fiz minha parte, ó. Agora, ó, vocês, ó, se virem. Tu viu o que que tu arranjou pra gente aí? O que foi que eu arranjei? Pra que tu vai inventar negócio de lavanderia? Eu tu inventou negócio de lavanderia e nós ainda tem que dividir meio a meio com ela. Meio a meio nada, é 51%, viu? Que eu sou majoritário. Daí, e agora, Cleiton? Relaxa, relaxa, relaxa que a Lavandinho ainda vai alavancar. Calma, nós só precisamos de mais braços, né? Quem seria que ia ajudar nós aqui, Cleiton? Se não tem ninguém que ajude, só atrapalha. Ah, desgraminha, então é isso. Cleiton, pode ser cliente. Cliente, é? Olá, seja bem-vinda, minha querida. Muito prazer, a Lavandinho. Você veio buscar sua encomenda, foi? Eu vim buscar, foi a minha freguesia. Que história é essa de lavanderia aqui na rua? Isso mesmo, lavanderia, Lavadinho. Sujou, Lavadinho. E eu fico como? Faz mais de 20 anos que eu sou lavadeira aqui do bairro. O quê? Pode continuar lavando, sim, minha senhora. Agora pode lavar na nossa empresa, porque nós estamos contratando, hein? Ah, ah, tá, Cleiton? Tamo, não tamo? Tamo, irmã. Agora ele contratou, né? É. Sei não, que eu tô achando que tem um caroço nesse angu, né, os dois? Minha senhora, faça como nós. Venha para Lavantinho. Lavandinho é o que temos de melhor na lavanderia hoje em dia. Lavandinho, a melhor de São Paulo. Minha querida, bote na cabeça. É melhor duas cabeças limpas pensando do que uma cabeça já suja, podre, sem pensar porra nenhuma. É verdade. É melhor pingar do que fartar. É justo. E eu cobro R$10 a peça, se for de algodão ou de maio. Se for de brim ou de cambá, de lim. É quis, pra morda a goma, anote aí que eu vou repetir. Como é que é? Eu cobro R$10 a peça, se for de algodão. Tô no 10 ainda. De maio. Se for de brim ou de cambá, de lim. É quis, pra morda a goma. Peraí, porra, peraí. Ai, endoidar o diabo, peraí. Minha senhora, e se for isso aqui, olha? A senhora consegue dar um jeito? Isso aqui, pronto. É porque... Olha, olha. A Elza levou a Ana e... Deu uma gorfada aí que eu tô vendo. Parece que a Elza deu uma gorfadinha. Ana gorfou, Ana Elza. Isso aí tá precisando de uma labuta. Mas eu consigo tirar a mancha. Eu faço a mancha, let it go. Contratada, hein? Opa! Tô contratada. E onde é que eu lavo a roupa? Esse aí é o nosso maior problema no momento, na lavanderia, né? Não tem água. Mas sem água não tem como fazer meu serviço?
E agora, Cleiton? Tive uma ideia. Uma ideia? Uma ideia. Quando ele tem ideia... Nós poderíamos ir na casa de alguém que tem água, que tem máquina de lavar, que tem amaciante, que tem tudo que a gente precisa. Partiu Jardins? Partiu Jardins, vai! Mas antes de partir, temos que fazer o slogan. A propaganda é alma do negócio. Ah, é? Precisamos cantar um repente. E esse repente, negão, é o que vai estourar nas propagandas. Cante com a gente, porque tem que ter o slogan. Ela é bem cheirosinha, ela te deixa bem limpinha. Tira com a pinga de bode, vem lavar na lavadinha. Mas ela é bem cheirosinha, ela deixa bem limpinha. Tira com a pinga de bode, vem lavar na lavadinha. Ela tira o seu good, não importa a correria. Não importa a sua mancha, lavadinha é só magia. Não precisa esfregar, lavadinha é alegria. Ela é cheirosinha, ela te deixa bem limpinha. Tira com a pinga de bode. Lavadinha é coisa fina, com apenas uma lavada. Deixa a roupa cheirosinha, limpa, fofa e arrumada. E não deixa ninguém saber da sofreada. Ela é bem cheirosinha, ela te deixa bem limpinha. Lavadinha, lavadinha. E ela é bem cheirosinha, ela te deixa bem limpinha. Partiu Jardins! Bem lavadinho! Ai, que cabe, Ronaldinho! Pode entrar. Vem. Tem ninguém não. Pode vir. Pode vir. Isso não é perigoso não, Cleiton. Não. Nunca vi um trem tão bonito. Minha filha, aqui é diferente, olha. Fala baixo. Olha as máquinas. É moleza, filha, olha. Lavar a roupa numa maquininha dessa aqui é moleza. É que nem morder água. Mas eu só lavo na mão. Aqui é lavadeira raiz. Como é, minha senhora? A senhora vai dispensar tecnologia. É o mesmo aparelho que levou aquela cachorra pro espaço. Olha aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é o suprassumo da tecnologia. Sim, justo. Aí é mesmo? É. Mas eu achei que é pra lavar a roupa. Espreme suca. Deixa ela lavar na mão mesmo, senão ela vai estragar tudo. Vamos. Minha filha, nas mãos. É. Vá. Mas, então acho que agora já posso começar a lavar o... No rego? A senhora me respeite. Sabe o que é? É que o doutor Rego do Kit 4 tá procurando uma lavanderia. E Zefa falou que vocês estavam montando uma. E quem é essa aí? Ela é a nossa... É uma garota propaganda. O quê? Vânia, nós estamos tentando gravar um comercial. Só que como o lugar que a gente lavava as roupas era muito feinha, a gente resolveu usar isso aqui. Sim, tá bom. Então agora vou passar no seu Rego. É o quê, Vânia? Não. No doutor Rego! Ah, sim! O doutor Rego! Sim. Mas eu volto aqui pra saber quem é essa senhorinha daí, viu? Sim, nós tava onde? Nós paramos no Rego. Sim.